Continuidade Córrego Buçocaba. Manifesto Córrego Buçocaba. Indo sentido a Foz. Dá uma olhada nisso aqui, meu. Tem um lagarto aqui, meu. Na margem do córrego aqui, ó. Tem lá. Foi? Cansado? Poxa vida, viu? Pessoal, eu tô com meu cachorro aqui e ele tá me acompanhando. Eu tô até com dó dele, tá muito calor. Calma. Pera aí. Eu vou tô parando a gravação aqui pra pegar um pouco de água pra ele, que ele tá passando mal aqui, ó. Tudo bem, pessoal? Mais pra frente eu torno a gravação aí. Olha isso. Ele tá me acompanhando nesse trabalho. Até mais.